Oi, a menina! Oi, os meninos! Tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. Estamos todos aqui, gente, nos arrumando, que nós vamos passar nosso ano novo lá na igreja, né? A virada do ano vai ser lá. Todos os anos aqui em casa eu costumo passar na igreja, porque em primeiro lugar, né, temos que buscar a Deus. E aí, quando nós voltarmos de lá, gente, vamos ter um churrasco e eu vou estar gravando tudo pra vocês, tá bom? Vai participar eu, minha família, mãe e pai, Maicon, Rodrigo. É minha amiga Maria Rosa, que está aqui comigo, ela ficou com o novo que te convidou. E ele, né, Léo, Letícia, mais a minha prima que chegou de São Paulo, que é filha do irmão de maninha. Então vamos estar nos reunindo depois da virada na igreja pra assar uma carninha, gente. Eu vou filmar pra vocês. Fiz também algumas sobremesas aqui pra gente comer depois do churrasco. Comprei, gente, vou mostrar pra vocês, uma caixa de sorvete, olha o tamanho, ó. Essa daqui é de moranguinho. Acabou já o de iogurte grego que eu comprei pro Natal e comprei esse pano novo agora, chegou hoje. E também fiz mousse, gente, vou mostrar pra vocês. Mousse de morango, de maracujá, mousse de limão. E ainda fiz uma gelatina mosaica, porque ela queria muito, que ela amou essa sobremesa. Então, vamos ter nossas sobremesas e aí vamos ter também o churrasco. Aí eu vou filmando tudo pra vocês, tá bom? Quando eu chegar do culto. Coloquei aqui pra mostrar pra vocês o que vamos ter de sobremesa, ó. Gelatina mosaica de novo. Dessa vez eu fiz com leite de coco, tá? Aquela calda branca. Esse mousse de limão lindão aqui, ó. E aqui o de maracujá e aqui o de morango. Gente, todos esses aqui são feitos com suco Tang. Fica uma delícia e é bem gostoso e barato. Então essas aí vão ser nossas sobremesas. Fabinho, dá um oi aqui no vlog. Já tá arrumado pra ir. Ele vai de calça branca, ó. Desculpa. Uai, olha lá o look dele, ó. Cadê o tênis? Olha lá o tênis. Aí, Derek tá aqui também calçando já o tênis, né, Derek? Pra ir. Já tá arrumado, bonito. Dá oi aqui, Derek, no vlog. Oi, gente. E ali é Kathleen, que tá ali ajudando ele, né? Kathleen já tá também pronta pra ir. Oi, gente. E o irmão dela tá lá no bicama, sentado. E a mãe dela já tá se arrumando também. Olha por aqui, estamos tendo quem? Maria Rosa tá se arrumando ali, né, Rosa? Dá oi aqui, querida. Boa noite, gente. Tudo bom com vocês? Ela tá preparadinha já, toda bonitona ali, ó. Ensinei a fazer minha mutuca. Gostou? Realmente. Rosa, o povo disse no comentário do outro vídeo que tu sem falar, tu já é engraçada. Pois é. A palhacinha do vlog. Ah, já gosto, querida. Uai. Ela agora tá se soltando. Mesmo. Então, ela tá bonitona já ali, ó. Agora tá fazendo o quê? Vai passar batom? Não, passar perfume. Tá no bom. Filhinho. Olha que querida. É, desculpa. Mãe, né? Tá aí perfumando o filhinho, querido. Tá, o pessoal. Fala, oi, pessoal. Tá, mãe? Deixa ele, deixa ele. Ele é vergonhoso, igual o Fabinho era no começo. Vê como é que tá o povo aqui. Dá oi aqui, querido. No vlog, não animado, pano novo? Oi, tô. Quando eu chegar do culto, eu quero um churrasco já assando, viu? Vou ter que lavar as carnes e tudo, limpar tudo e deixar que fosse ter um jeito. Tu e Rodrigo, né, querido? E Léo. E Léo. Léo também não vai pro culto. Ah, Jesus, tá aqui minha prima, gente, ó. Ela é filha do tio Bita, irmão de maninha. Eu não tinha mostrado ela ainda, que no dia. Foi o dia do aniversário, tava doente, acabei nem filmando. Tu apareceu no vlog, mas pouco eu perguntando quem era. E Léo tá aqui? Oi, pessoal, tudo bem? Vai ficar aí também, né, pra ajudar a sacagem pra nós quando chegar. Tá certo. Ah, aqui é a filha da minha prima, ó. Ai, mocinha já. Mãe tá aqui, toda bonitona, passando a árvore de Natal. O Natal já passou, querido, a árvore de Natal. Tá vestida, né, Jorge? Aquele vestido, que lindo que foi pra ela. O Rodrigo já tá aqui também. Oi, gente, tudo bem com vocês? E ali as meninas estão se arrumando ali, ó, se periquitando aqui, ó, ela e Letícia, né, gente? Oi, gente, tudo bem? Terminou já, né? Tá pronta? Pronta, já. Arrasou. Vamos. Vamos. E o painho tá periquitando aqui, gente, ó. Ó aqui, gente, ó, o painho tá se periquitando ali já, também terminando. Puxando o cabelo, pra nós poder ir. Falta o tênis ainda, né, a sandália. Ó o meu vestido que eu vou hoje, é esse aqui. Begezinho claro, né? Eu amei esse vestido. Caiu bem pro ano novo, né? E tô com esse sapatinho preto aqui, ó. Chegamos, meus amores. Agora eu vou tirar o sapato. Vou guardar, que tá muito calor, gente. Quero também amarrar esse cabelo e vou lá pra casa de manhã, que vai rolar o churrasquinho lá. Todo mundo vai. E aí eu gravo um pouquinho lá pra vocês. Depois que a gente comer o churrasquinho, eu vou ficar buscar sobremesas pra gente estar comendo lá, todo mundo junto. Ó, gente, acabei de amarrar o cabelo aqui, que eu não tava aguentando o calor. Tô fervendo aqui a panela de feijão pra não azedar, né? Porque eu já entrei em 2022, mas não quero entrar no prejuízo. Tô brincando. De feijão perdido. Aqui tem arroz, vou colocar na geladeira depois que pegar a sobremesa pra comer, porque não tem mais espaço nenhum lá na minha geladeira. Então assim que eu ferver esse feijão aqui, eu vou pra lá.
O culto foi muito bom, maravilhoso, né, Rosa? A gente só tem que agradecer a Deus. Porque passamos na presença do Senhor, né? Verdade. Não tem coisa melhor. Então é isso. Depois, quando a gente começar a assar a carne, eu mostro pra vocês. Gente, a carne já tá rolando aqui, ó. Quando a gente chegou na igreja, já tava rolando aqui, ó. Pra ir, ó. Não é assim, filha. Ai, Maicon já foi assando aí, mas o Léo e o Rodrigo. Todo mundo aqui, ó, já comendo a carninha, saboreando, né? Em pleno 2022. Sim, né? Desculpa. Todo mundo aqui. Não é isso aí. E aí, já desejamos feliz ano novo pra todo mundo. Aqui tem carne. Cadê lá? Aqui a linguiça e carne assando aqui, ó. Pra nós começar a comer. Peguei um refrizinho aqui também. Olha a carne saindo aqui, gente, ó. O Rodrigo tá cortando aqui pra nós. Ninguém vai lá fora, não. Tem jeito que tá lá fora, sim. Uhum. Tem que refrigerantear esse aí? Não, acabou. Foi o primeiro a acabar. Oi, pegou. Na geladeira, minha. Espera que eu vi lá na geladeira. Espera aí. Eu acho que tinha, tá lá atrás. Zero. É pra refrigerante da game. Tinha dois, né? Tem dois de primeira. Acabou tudo. 2 e 3, é ótimo. Tem carne agora pra ver o bagaço, gente. Ó, o povo tá nem dando conta. Delícia. Ó, gente, o Rodrigo vai abrir aqui o... Mas o nome disso é cidra, né? Que não tem álcool. Sem álcool. É sem álcool, fica a dica pra não pensar que você tá bebendo. Então, a gente vai abrir aqui com emoção. É, diga. Tu abre aonde pra poder eu mostrar? Pra fechar. Acho que aqui, né? Melhor. Uhum. Mas cadê o copo? Vem com o copo. Olha como é legal. Eu tô com o copo aqui, ó. A gente ouviu, vai? Cabeça de alguém. Eu vou pegar porque não é mais gosto. Essa de pêssego, gente. É delícia. Quando abrir, todo mundo grita. Ah, quando abrir, vai gritar, hein? Vai gritar pra voar fora. Todo mundo vai voar fora. 2, 3. E foi? Vai voar todo fora. Aí é sim, ó, gente. Aqui é dessa cidrinha aqui, ó. Vamos tomar agora aqui de pêssego. Pouquinho que é pouco. Pobre já põe logo o copo embaixo. É, a taça de Rico. Rico deixa cair logo um monte no chão, né? Aqui, a taça de Rico é essa aqui, ó. Desculpa. Olha que chique. Tá bom, Rico. É pouco. É pra todo mundo tomar um golinho. Deixa eu experimentar aqui. Eu não tomei esse de pêssego, não. Esse de pêssego aqui é melhor que eu tomar. Eu tomei de maçã, é bom. Mas aqui não sei. Tem cheiro mesmo de pêssego, bem forte. Ah, é gostoso também, gostei. Muito bom. Rosa. Parece um refrigerante com gás, só que é mais saboroso, né? Tu, Léo. Mais concentrado, oi, eu acho. Pega um copo pra tu beber um pouquinho. Tem gosto de pêssego mesmo. Não é? Delicioso. Parece. Pega, pai. Bom, que tá gelado. Gostoso? Eu gosto mais do de maçã, mas esse aí é bom também. Não tinha de maçã, não. Eu comprei esse. Tem outra aí. Delícia. Gostou, Maicon? Gostei muito. Não, nunca tinha tomado de pêssego também, não. Ah, agora, gente, ó, ele ainda tá com fome ainda, mas não encheu a pança. Não tô nada. Deixa eu ir falar sobre a sobremesa, que eu não sou besta. Aí agora tá comendo a sobremesa aqui, ó. Aquela moça gelatina mosaica. Linda. Eu quero que você experimenta, porque essa tem leite de coco na composição, da outra não tinha. Pra ver se tem diferença do sabor, me diga aí. Eu amei, por isso que a gente sabe dela fazer de novo. É, nós fizemos. Espera aí pra ver. Vê se mudou o sabor. Também é mais saborosa. Ficou mais saborosa? Nossa, que bom, hein? Amei. Tá vendo? Valeu a pena então mudar a receita. Coloquei um leite de coco, gente. Chega, ficou amarelinho, ó. Tá bonita, viu? A gente achou assim essas cores, ó. Bem composição assim. Achei linda essa composição de cores. Ai, delícia, ó. Olha aí. Bota aqui pra mim, mãe. Eu não quero tanto, não, ele tá maluca. Olha, Fabinho, pega aí. Eu vou pegar aqui. Tu quer, Calma? Você já imagina? Ô, gente, botou esse tantão. Não quero tanto, não. Eu quero menos aqui, gente. Ó, vou comer agora aqui. Vou experimentar pra mim ver se vale a pena mesmo fazer com leite de coco. Uhum. Tá bom, mãe? Muda mesmo o sabor, fica muito melhor. Muito melhor. Delícia. Vou comer minha gelatina agora. Provavelmente, gente, acho que os mousses vão ficar pra amanhã, porque todo mundo vai estar cheio já. Ninguém tá querendo comer nem isso aqui. Vai ficar pra amanhã os mousses. Tá boa a gelatina aí, Rosa? Delicioso. Gostou? Todo mundo, gente, tá começando a pegar ali a sobremesa agora. É o que vamos aguentar comer por hoje, já deu, porque tem muita coisa. Amanhã a gente come. Aí, a gelatina mosaica aqui. Gelatina mosaica. Ô, Maicon, essa mulher de... Boa?
Meus amores, dia seguinte por aqui. E ontem eu não filmei mais nada pra vocês, porque, gente, eu comecei a conversar e deixei a câmera de lado. Mas hoje a gente vai comer o resto da carne, né, e da linguiça. Deixamos a maior parte pra hoje, porque a gente queria hoje almoçar também, churrasquinho. Então agora eu vou estar indo pra lá pra casa de manhã, pra poder começar o churrasco de hoje, tá bom? Hoje é dia primeiro, né, glória a Deus. Queria desejar um feliz ano novo pra todos vocês também. E que Deus abençoe, que você não seja de saúde e paz, que é o que mais a gente precisa. Agora eu já tô pegando aqui os mousse pra levar pra lá, porque depois do churrasco a gente vai, né, hoje comer os mousse. Porque ontem a gente só comeu gelatina mosaica, ninguém aguentou, né, Ellie? Dá um bom dia aqui, querida, pro vídeo. Bom dia, vídeo. É, já vamos comer agora no churrasco, né, que já vai dar uma hora, né? Não, 12 horas. 12 horas. Ai, não. Tá na hora, tá no tempo. E aqui é sobre mesmo, né, gente, os mousse. A gente só comeu gelatina mosaica, tava uma delícia, não foi? Foi. E agora vamos... É, aí agora a gente vai levar esses mousse pra lá. Ó, gente, o churrasco aqui já tá saindo já, ó. O povo tá animado, hein? Já começou a comer o churrasco antes de assar. A ideia de ontem sobrou. Comeu o jardim, pra não ficar perdido. Pra poder não perder, né? Olha, gente, aqui, ó. A churrasqueira tá fazendo fumaça, olha lá, ó. Vai entrar assando com chapelão de couro. É de palha, de couro não. Olha aí a carninha aí, ó. Carne até umas horas pra nós comer hoje. De novo. Não, tu não gosta de assar? Já tô aqui com refrigerantezinho. De limão. E só comendo a carninha pura. Tem feijão, tem arroz, a gente só quer comer puro mesmo pra poder matar à vontade. Tá comendo comida aí? Arroz? Eu gosto. Arroz com farinha, tá comendo. Mas eu mesmo quero só a carninha pura no biscoito e pronto. Ó, gente, vamos comer a sobremesa agora. Ele já tá aqui, ó, no ponto, olha, esperando. Olha o meu copo aqui, ó. Mentira, olha. Só pra dizer. Já comemos bastante carne, já enchei a barriga. Toma, Letícia. Letícia vai pegar aqui um pouquinho agora pra ela. Vou pegar de limão. A de limão deve estar uma delícia, que tem raspinhas. Ó. Eu amo. Consistência. Bem perfeitinho. Mãe, já comeu carne, mãe? Já encheu a barriga? Já enchei. Começa a sobremesa, então. Deixa uma colher em cada um, né, massa de cada cor? É. Pega mais duas coisas. E Rosa tá aqui, eu fazendo esse caldo lá, né, Rosa? Oi, gente, tudo bem? Deixa essa luz aí, mulher, vem comer a sobremesa. Pela madrugada. Daqui a pouco. Tá não, tá bonitona. Então agora eu vou colocar aqui pro menino e todo mundo vai comer agora. E aí o sabor? Vale a pena, né? Olha como tá bonito, olha. Bem consistente, ó. A receita é muito top, infalível. Ó, não cai. Ó, gente, todo mundo pegou mousse. Ainda sobrou um pouquinho aqui, ó. Depois a gente vai comer o de maracujá e o de morango, que nós é desse jeito da qualidade. Uai. Olha aqui, ó. O de morango também tá bem consistente, ó. Tá bem durinho, ó. A receita é muito top. Agora eu vou experimentar aqui o de maracujá. Olha só. Ô, mosca. Olha só. Peguei uma colher aqui, ó. Delícia. Gente, agora eu já tô aqui em casa, né? Comi a sobremesa, vim pra casa, tô sem roupa. Porque eu já falei no outro vídeo pra vocês, não tá tendo água aqui, né? Tá faltando água direto. Eu não sei o que é que tá acontecendo, que já consertou a bomba, né? A água já baixou dos rios e eu não sei porque aqui já tá faltando água. Mas hoje eu vou tocar aí fraquinha. Aí eu tô aqui, ó, vou ter que torcer na mão, né? Tô enchendo o tanque aqui, ó. Já tá lavado essa roupa aqui que eu lavei. A água não tá subindo forte pra poder a máquina puxar com força, sabe? Tá caindo bem fraquinho na máquina, então eu não quero dar defeito na máquina. Que disse que se a água tá muito fraca, né? Dá problema na máquina, então eu prefiro torcer na mão. Vou torcer tudo na mão com essas roupas, colocar pra centrifugar e botar no varal. Então, agora eu vou fazer isso, tá, gente? Torcer essa roupa, porque tem muita roupa pra estender, fia. O ano novo começou, mas tem roupa pra lavar, fia. Tem roupa pra estender, tem o que fazer pra botar em dias. Então, não tem escapatória, né? Ano novo, vida nova e roupa suja pra lavar no ano novo, de novo. Mas por aqui tá tudo organizado, tudo limpinho, né? Não tem nada fora do lugar, tudo em dias aqui. Então não tem preocupação com casa, não. A gente tá aqui jogando. E aqui tá tudo arrumadinho, tudo organizado também. Aliás, bolsa de Maria Rosa, né? E, gente, tudo organizado por aqui. Não vou fazer limpeza de casa, porque a moça que trabalha aqui veio hoje limpou tudo. E elas estão chegando da casa de manhã lá, ó. Tava lá. Vou torcer roupa, amiga. Aproveitar que a água tá caindo lá no tanquinho. Vou torcer na mão. Aí aqui, gente, eu vou espalhando aqui de dentro. Já vou jogando na máquina pra centrifugar. Porque eu estendo e de repente seca, né? Tá fazendo sol hoje, graças a Deus, não tá chovendo. Então seca rapidinho, por isso que eu vou aproveitar que a água tá caindo. Não dá forte, mas dá pra deixar as formas aqui, ó. Na mão mesmo. Aí, ó.
Eu tô semi-torcida, não, que a máquina faz o papel de torcida. Never took you for a one night stand, and I was hoping to see you again, yeah. Maybe be a little more than friends, you and I, yeah. But lately... Gente, agora é de tardezinha, a gente veio aqui ver a cachoeira como que tá, encheu, né? Alagou e veio pra gente olhar, mas a gente não veio, veio agora, mas eu vou mostrar pra vocês. Aqui antigamente a gente tomava banho mesmo, também tá tudo feio, abandonado, sabe? Deixei a moto estacionada aqui, ó. E Maica vem ali atrás, Maimonha e Elia lá em cima, eles andando lá. E o Rodrigo já estacionou o carro ali do outro lado. Mas tá mato puro, mas eu vou mostrar pra vocês. Olha como que tá, os matos cresceram, ninguém cuida mais. Aí, ó, ali nesse negócio azul ali, caía a água na bica ali, a gente tomava banho bem ali. Tinha areia e tudo, mas agora tá tudo abandonado assim, ó. Tudo abandonado, aí vem o Rodrigo ali. Ninguém toma mais banho aqui, né? E tá abandonado, fizeram até uma hortinha ali, ó. Ali é coentro, ô, coentrinho. Deixa eu ver de perto. É coentro, gente, ó. Plantaram coentinho aqui, ó. É, vem ali, ó. Michael, mãe e Ellie. Muito mato, menina. Vem lembrar dos velhos tempos, querida? Lembra quando caía as águas aqui, que ficava todo mundo tomando banho? Acabei de falar que a gente tomava banho nessa bica e hoje não presta mais. Tinha aqui, ó. Várias quatro bicas. Aqui, ó, tinha. As bicas eram fortes. É, então não fica tomando banho aqui, parecia um chuveiro. Aí ficava todo mundo aqui embaixo assim, ó, e caía um monte de água. É, e aqui tinha areia, ó, parecia que era uma areia de praia. Ah, era campo, a gente jogava bola aqui. Aí jogava bola aqui nesse campo, era muito bom. Pena que tudo se acabou. Olha, eles plantaram coentro ali, ó. Tudo coentro aí, ó. Levar coentro pra casa. Vai, o dono do coentro deve estar aí te olhando. Pô, aí, bora levar coentro pra casa. Ó, gente, a água tá forte por causa da enxurrada, mas depois isso aqui seca, fica feio. Michael, tem piaba pulando na correnteza, é mesmo. Olha lá, é, aqui é piaba, deixa eu filmar. Ah, eu vou filmar. Olha aí. Bom dia aqui com a tarrafa. Boa tarde. Olha, pulou um peixe desse tamanho. Gente, Michael, você tá pulando ali os peixes. Deixa eu olhar. Não era, não? Michael, diz que os peixes tá pulando, eu vou filmar pra vocês. Ai, não acredito. Verdade. Ó, gente, ó. Tá pulando as piabas, ó. Olha, ó o tanto de piaba pulando. Ai, que lindo as piabas pulando. Gente, que legal. Parou, mas é o que tava em nós. Olha lá, pulou pra cima. Pulou. Olha só quanta água. Ela ia tomar banho aqui, então. Uma fotinha lá no rio. Vem ela tirar a foto no rio. Vai, Rosa, tomar um banho de rio. Só pra lavar os pés, né, Rosa? Olha pra isso, que é água. Mas tá doido pra entrar na água, gente. Vai tomar banho. Fica aqui só sentada refletindo a vida. Oi? Vai, Maicon, toma banho. Olha lá, gente. A Maicon tem coragem. Ela tá entrando mesmo ali, ó. Vai, Rosa, também. Olha lá, ó. Corajoso, viu? Só matar a vontade antigamente. Nós tomávamos muito banho nessa cachoeira quando ela era boa. Rodrigo, vai tomar banho. Ah, tá gripado também, né? Ah. Eu também é. Eu também não tô gostando de água fria, não. Sai fora. Gente, a gente tá indo já, só veio ver mesmo. Mas que tomou banho só, ninguém quis tomar, né? Mas a gente já tá indo, tá, gente? Tá ficando tarde já também.
Já é quase 5 horas, eu acho. Nós estamos indo, né, Eli? Bora. Bora. Matou a saudade, bora, pronto, bora embora. Foi isso. Só foi matar a saudade mesmo. Oi. Tá. Gente, aqui tinha um bar. Esse negócio aqui faz parte do bar. Só que tá tudo abandonado, tadinho. Abandonado aqui o local, né? Ninguém cuida. Mora algumas pessoas aí, mas não é mais como antes. Ó, aqui tipo uma área boa. A gente ficava aqui comendo churrasco. O povo fazia forró ali, ó. Dançava. Até umas horas aqui. Tinha banheiro aqui, feminino e masculino. Mas agora tá assim, ó, nesse estado. E ali do outro lado tinha uma piscina que alugava o horário, sabe? Você pagava e você ficava várias horas na piscina aqui. Era muito bom, sempre tinha churrasco aqui, piquenique. As escolas traziam os alunos pra cá pra se divertir, que era muito bom. Mas tá assim agora, tudo abandonado. Gente, olha só, já tá de noite, a gente veio aqui no parquinho. Bora, Derek, bora pra tu ver onde é o parquinho. Aqui é uma praça nova que inaugurou, tem poucos dias. Eu não vim ainda aqui, tô vindo aqui hoje, mas tá bem bonito, ó. Ele daqui também comigo. A gente vai sair hoje pra comer alguma coisa na praça lá embaixo. Na outra praça, e passamos aqui pra ver, porque é novo, né? Tá bem bonito, ó. Tá todo mundo ali, ó. A raça de jiboia tá daqui, ó. Bora. Gente, aqui é muito bom pra gravar, que tá linda a iluminação, ó. Olha que lindo que tá, gente. Que chique. Bora andando. Bora mostrar ali onde é o parquinho, a gente vai depois comer um lanche por aí. Um lugar que é um parquinho. É um parquinho lá, só que tá cheio de menino brincando. Aí tu não tem como brincar agora. Olha lá, tá vendo? Tá lotado, não dá pra brincar. Escorregador. Olha ali, escorregador. Depois dele que vai vir aqui brincar outro dia, quando tiver mais vazio. Ó, gente. Bem legal, ó. Na volta a gente passa aqui, que vai estar puro. É, por enquanto você brinca lá. Olha. Tá ouvindo, conhece o Derek. Ó, gente, ficou bem bonita a praça, viu? Ali tem mais brinquedos, ó. Outro dia eu ia filmar de dia aqui pra vocês verem melhor. Tem balanço. Aí eu gosto de balanço, ó. Bem verdinho, bem bonito. Enfim, mas não vamos parar aqui não, que a gente vai procurar logo o que comer lá embaixo. Gente, acabamos de chegar aqui na pracinha. A pracinha que vende pastel. A gente vai pegar um pastel e vai ir lá pra pracinha, onde tem a batata, que a gente vai comprar batata frita, que é muito boa. Tá aqui. Bora, menino. Muito ali, ó. Briano. E aí o pastel aqui, ó. Tá cheio de gente aqui, inclusive. Então é isso. A gente já pediu pastel e vai lá pra outra praça. A Cis e o Drix, o ponto do lanche. Estamos esperando o pastel ficar pronto, gente. Estão preparando nosso pastel ali, estamos aguardando aqui. Tá lotado de gente aqui nessa pracinha hoje, nossa. Bastante gente aqui, ó. Olha só. Gente, estamos todo mundo sentado aqui esperando o nosso pastel sair. Todo mundo agoniado. Querendo logo comer, ele tá ali e Rosa também tá aqui. Estamos esperando aqui, ansiosos, porque a gente quer comer batata frita também. Mas tá pedindo lá pra gente pra adiantar. Então quando a gente chegar lá, a batata já tá frita, né? Aí a gente vai comer pastel e batata. Que tem? Pronto, meus amores, pegamos o pastel lá, ó. Tá todo mundo aqui comendo, aqui em outra praça já. Que a gente pediu batata frita, ali todo mundo comendo. Pedimos batata frita aqui nesse trailer daqui, ó. Estamos comendo aqui batata, pediu uma nevada, tô bebendo ali. Maicon tava aqui também lanchando já, né, Maicon? Aqui, ó, o último lanche chegou, filho, a gente já comeu. Comeu batata, né, lanche? Foi. E aí, ali, pastel tá aprovado? Ah, não, tu não comeu ainda não, o recheio, né, pra ver? Peguei refrigerante, pra saber se você vai querer. Ah, depois nós pega, tá boa? Ah, mas o pastel é top, comer ele, vamos dizer, tá? E os meninos também tá comendo aqui, ó. Letícia não quis pastel, né, Letícia? Não. Mas Derek pegou, e eu vou comer o meu agora também, de carne seca com queijo, muito bom. Gente, tá uma delícia esse pastel. Muito bom. Delicioso demais. Delícia. Gente, olha só, voltamos aqui no parquinho. O Derek queria brincar. Naquela hora tava lotado de criança, agora já tá mais vazio, ó. Ele vai brincar um pouquinho aqui, depois a gente vai pra casa. Negócio lá dentro. Aqui é um pouco mais escuro. Tem balanço, depois a gente vai balançar um pouquinho ali. Aê, agora sim. Olha a Kathleen lá. Cadê Cauã? Não quis não subir?
Cuidado. Quando caçar a perna, para, hein? Olha a Derek no balanço, gente. Que legal. Tá bom, Derek? Aí sim, hein? Ó, gente, até esses bonitos tá aqui, ó. Lembrando a velha infância aqui, ó. Bora, você não sabe brincar, não. Vai, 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 vai. Aqui é a velha guarda. Aí, a velha guarda, que é o dos velhos. Os velhotes. Não tô dizendo que agora deu. Nossa. Assim não pega não, o dedo? Abaixa ali. Abaixa a trinca. E massa é outra pequena. Olha, peraí. A bunda fica flutuando. Para de novo. Ai, que legal. Ai, que legal. Vai ficar aí agora. Se você deixar bater o pau no chão. Vai, segura aí pra tu ver. Assim, ó. Ah, olha, é, ele segurou, né? Assim, isso. Se você quer deixar ele bater em cima do outro aqui. Ah, é? Não, pode não. Vai dar uma não, pressão, não. Uma vibração. Não, é verdade. Não, não, vai devagar, mano. Vai devagar. Uhul! Vai acontecer com o pé. Ai, que delícia. Não. É bom, velho. Nossa. Gostei, Maria Rosa. Ah, Maria Rosa. Maria Rosa! Ai, uma linda venda, que é bom? É bom, vem com o retíssimo dali, ó. Ah, é bom demais. Que bom, maravilha. Ai, eu sei. Agora eu vou te deixar lá em cima. Ai, eu não consigo segurar, não. Como tu consegue? É só botar peso. Eu não consigo, não. Como? Soltar o corpo? É, vai, perfeito. É verdade. É só tu colocar pra trás assim, ó. Só... Legal demais, meu. Gente, estamos aqui cansados já, suados de tanto brincar de gangorra. Todo mundo tá aqui se divertindo, roda brincando. O menino tá brincando ali ainda, hoje vai chamar isso pra gente ir embora. É o quê? Até minha filha que não é, é. Não é todo mundo tá aqui, ó. A gente brincou todo mundo, agora a gente vai embora. É, bora tirar foto? Gente, chegamos todos aqui em casa. Todo mundo tá aqui, ó, doido pra comer o quê? Sorvete! Sorvete! É o quê, Fabi? Fala ou você fala, ó? Quero. Tem mais? Quem quer sorvete aqui? Tem mais. Ó, gente, a caixa de sorvete que nós vamos abrir agora, novinha. Abre aqui, Mac, de lacra. É de moranguinho, vamos ver. Ai, nem saiu, viu? Tem que encher a garrafa, meu. Pega a faca, menino, corta isso. Ô, menino, não tô achando a faca não, na hora do desespero. A gente... Vai, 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 dá a faca. Tá estufada a caixa dessa essa aqui, ó. Aqui, ó, pronto, pronto. Corta aí, gente, pelo amor de Deus. Pronto. Mostra aqui um pouco, que sorvete top. É com calda, é com morango dentro, gente. Ó, tem calda de morango dentro. É, mas tu não tem aquele negócio de cortar sorvete, não? De puxar a bolinha? Não tenho mais. Ah. Então bora pro colher mesmo. É, bora botar o pocano aqui agora. Tomar sorvete tem umas horas. I never answer when I hit your phone. If you wanna go, just let me know. I never should've let you in so close to my body. I should've known. Just because you spent the night doesn't mean you want me. I should've known not to let my guard down so damn fast. Before even knowing where we really at. Guess I never should've let you in so close to my body. My body, my body. Meus amores, então é isso. Já é 11h20 da noite. Eu vou finalizar esse vídeo pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar como foi o nosso ano novo. E também no dia 1º aí, né? Foi gravado tudo no ano novo, dia 1º, tá bom, gente? Se gostaram desse vídeo, coloca o like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação pra não ficar mais de fora de nenhum vídeo novo que eu coloco aqui no canal. E se gostou também, não esquece, compartilha o vídeo pra nosso canal crescer mais e mais. Grande beijo e até o próximo vlog.